Olá, CD Concurseiro! Olá, CD Concurseiro! A gente vai dar continuidade aos nossos quiz semana 12. Antes eu quero fazer um convite para você, agora no dia 18 de janeiro, a gente estará em Belo Horizonte, no Hotel Royal Golden Savassi. É uma aula, é um curso presencial de um dia, das 9 às 17 horas, onde a gente vai estar abordando o tema, ou a banca a RBO, que vai ser a banca que vai realizar o concurso de Belo Horizonte. Então vamos estar no dia 18, sábado, das 9 às 17, no Hotel Royal Golden Sabbath. Ah, Darcy, eu não posso estar presente. Não tem problema, você pode adquirir essa aula do dia 18 e assistir online, onde você vai poder ter essa, acesso a esse, essa aula de 6 horas de conteúdo por apenas R$ 147. Reais. E esse conteúdo online, você fazendo a inscrição, eu vou deixar a, o link. Em algum lugar aqui da tela, onde você vai poder fazer essa inscrição e esse seu acesso vai ser por 90 dias. Então, por 90 dias, você vai poder acessar, acessar essa aula por esse preço simbólico de R$ reais aonde a gente, na verdade, como vai realizar o evento presencial, a gente precisa ter toda a estrutura para realização dessa aula. Então vamos agora para a maratona, né? RBO, quiz da semana 12, onde a gente só teve. Questões da banca RBO, justamente para dar um direcionamento para quem vai prestar o concurso de São Sebastião e o concurso, principalmente, Belo Horizonte. Então, Quiz 751 Montemor, o concurso para cirurgião buco-maxilo do ano de 2019. É classificado como um tumor de epitélio odontogênico que ocorre em três diferentes situações clínico-radiográficas: sólido, convencional ou multicístico. Unicístico e periférico. Apresenta crescimento lento, localmente invasivo e tem curso benigno na maioria dos casos. Alternativa A: odontoma, B, cementoblastoma, C, ameloblastoma e D, granuloma central de células gigantes. Aqui de cara a gente já consegue eliminar uma alternativa. Já que o granuloma central de células gigantes não é um tumor odontogênico, dessa forma a gente elimina bem tranquilamente a alternativa D. As três primeiras alternativas fazem parte dos, das lesões classificadas como tumores odontogênicos. E por coincidência, não sei se por coincidência o examinador quis dessa forma, as outras três são de três famílias diferentes, porque os tumores odontogênicos são classificados em três grandes grupos: os tumores epiteliais, os tumores mistos e os tumores mesenquimais. Então são essas três grandes famílias. Os epiteliais, como é o pedido aqui pela, pela banca, é justamente o ameloblastoma, que é a alternativa C. E o ameloblastoma realmente ele tem essa classificação clínico-radiográfica, ele pode ser classificado como sólido convencional ou multicístico, o próprio nome diz, ele é uma lesão mais sólida, então quando a gente vai fazer a punção da lesão, ele não tem aquela, aquele, aquela quantidade de líquido, como por exemplo acontece nas formações císticas mais extensas. Além disso, o sólido convencional quando a gente pensa em prognóstico, teoricamente ele é o que tem o pior prognóstico e infelizmente ele é o mais comum dos três, sendo que o mais incomum seria o periférico. O unicístico, como o próprio nome diz, ele é como a apresentação radiográfica e clínica como se fosse um cisto. Então radiograficamente geralmente ele vai ser uma imagem radiolúcida com a presença de um cisto somente. Uma presença única. Não vai haver a presença de múltiplas lojas que a gente define como lesões multiloculares, que é o caso das lesões sólidas. Já as lesões de, é, classificadas como unicísticas são lesões uniloculares ou a presença radiográfica de apenas uma loja. Obviamente que diferente da maioria dos, dos cistos odontogênicos, ele tem um comportamento mais agressivo e uma tendência maior recidiva do, quando comparado com os, as lesões císticas. Mas se a gente comparar o sólido com a lesão unicística, o que tem pior prognóstico geralmente é as lesões, são as lesões sólidas. E justamente as lesões periféricas, como é uma nomenclatura Usual na estomatologia ou na semiologia, as lesões periféricas são aquelas lesões que se encontram fora do osso. Por sua vez, as lesões como, por exemplo, o granuloma central são as lesões que se encontram dentro do osso. Por que, que existe essa diferenciação? Porque, por exemplo, o granuloma existe o granuloma periférico das células gigantes. O ameloblastoma, a grande maioria, são lesões centrais. Não está isso no nome, mas... Quando a gente pensa nas lesões fora do osso, a, existe essa classificação ameloblastoma periférico. Falei que o ameloblastoma seria o representante mais importante, ou mais conhecido, mais importante por, por conta da sua prevalência, quando comparado com os outros tumores odontogênicos epiteliais. E aqui ele, a gente fala que ele é de lo, crescimento lento, localmente invasivo. Então, quando a gente pensa nas margens. É, macro, macroscópicas da, do ameloblastoma, mesmo parecendo que a gente removeu toda a lesão, podem ficar restos de epitélio odontogênico neoplásico. E aí, dessa forma, o tratamento, não, na grande maioria das vezes, não é uma indicação de um tratamento conservador pela chance dessas ilha, ilhas de epitélio neoplásico permanecerem no local e, consequentemente, promoverem a recidiva do caso. Então, geralmente, o tratamento para os casos de ameloblastoma são tratamentos mais agressivos. Já os tumores odontogênicos mistos da segunda família, o representante mais conhecido, o representante mais importante, e também por conta da sua prevalência, seria o odontoma. Então, o odontoma é classificado como um tumor odontogênico misto, quer dizer, tanto a parte epitelial quanto a parte mesenquimal podem estar com características neoplásicas, o odontoma, obviamente, ele é uma lesão em que há formação de tecidos como muito parecidos clinicamente, radiograficamente e inclusive histologicamente, como uma estrutura dentária. Já o cementoblastoma, por sua vez, ele é o representante dos tumores odontogênicos mesenquimais. Quer dizer, as células mesenquimais são as células que têm essas características tumorais ou características neoplásicas. Existem outras, outras famílias, outras lesões também pertencentes aos tumores odontogênicos mesenquimais? Sim. Por exemplo, mixoma, fibroma odontogênico e o Fibroma semente central. Então, são quatro representantes dessa família dos tumores odontogênicos, mesmo que mais. Então, essa é uma forma mais simples de decorar. Por sua vez, os tumores odontogênicos é, epiteliais são o ameloblastoma e tudo que tem no seu nome tumor odontogênico. Provavelmente, a grande parte dessas lesões são lesões epiteliais. Então, tumor odontogênico escamoso, tumor odontogênico epitelial calcificante. É, todas essas tumores odontogênico-adenomatoides são representantes da, da família dos tumores epiteliais. Já os mesenquimais, odontoma e as lesões que têm um, a, a parte ameloblástica ou ameloblastoma no seu nome. Então, fibroma ameloblástico fibroodontoma ameloblástico todas essas são lesões mistas, já que a parte ameloblástica seria representante. A, a, do tumor epitelial e o restante do, da, das outras células que estão também com características tumorais seriam as representantes da, da parte mesenquimal do, de, dessa neoplasia. Então, essa foi uma questão relativamente simples, não era uma questão tão complexa, mas é importante você saber a classificação. Então, três grandes famílias: epitelial, mesenquimal e misto. Epitelial, ameloblastoma, principalmente, e os tumores odontogênicos, de uma forma geral, que tem no, nesse nome. Dos mistos, odontoma e o que tem ameloblastoma ou ameloblástico no seu nome. E os mesenquimais, cementoblastoma, mixoma, fibroma odontogênico e fibroma cemento ossificante central. Isso é importante para você não perder esse tipo de questão. É uma questão que diferencia, uma questão que você acertando, você vai estar na frente de candidatos muito bem preparados. E isso aqui também se poderia colocar, por exemplo, naquela caderneta que a gente fala de dicas de coreba. Se você não acompanha o nosso canal do Telegram, vai lá depois e a gente vai colocar o link aqui abaixo também. Então agora a gente vai para o quiz 752. Montemor também, concurso de cirurgião bucomaxilo. Sobre a estratégia... De saúde da família, assinale a alternativa correta. A. É uma estratégia do SUS devendo estar em consonância com os seus princípios e diretrizes. B. O território e a população adscrita, a atenção individual, a centralização e o atendimento de complexidades constituem eixos fundamentais né, da estratégia de saúde da família. C. A visita domiciliar é um procedimento rotineiro, preferencialmente realizado pelo agente comunitário de saúde. E D. É normalizada pela norma operacional complexa do SUS e foi criada para a substituição da atenção básica, criando vínculos mais duradouros com a população e enfatizando a prevenção e a promoção de saúde. Então, falando sobre estratégia de saúde da família, quando a gente pega a banca RBO, um dos temas mais importantes em termos de saúde pública realmente é a estratégia da saúde da família. E isso não é uma novidade da banca, não é uma exclusividade da banca RBO. Muitas bancas hoje em dia têm colocado a estratégia de saúde da família como um dos temas mais recorrentes, porque a estratégia de saúde da família é um eixo principal, um eixo prioritário para o Ministério da Saúde quando a gente pensa em atenção básica. Como grande parte dos nossos concursos pelo Brasil afora abordam concursos de prefeitura, em que os quadros que vão ser é, repostos ou em, em que o concurso vão, vão gerar vagas são referentes à atenção básica, não à toa, eles pedem bastante questões dessa área de, de Estratégia de Saúde da Família, que é um eixo prioritário, segundo o Ministério da Saúde. Junto com a Estratégia de Saúde da Família, você deve estudar a Política Nacional de Atenção Básica de 2017, que é um uma, um documento relativamente extenso, mas muito importante e tem sido muito pedido nas, nas provas de concurso. Então vamos analisar alternativa por alternativa. Vamos começar pela D, a última. É normalizada pela norma operacional complexa do SUS e foi criada para a substituição da atenção básica, criando vínculos mais duradouros com a população, enfatizando a prevenção e a promoção de saúde. É normalizada pela norma operacional complexa? Não a gente está falando que a estratégia de saúde da família é uma, uma área da uma um eixo prioritário da da atenção básica não é da norma operacional complexa e sim da norma operacional básica. Em 96, na verdade, a estratégia de saúde da família foi criada em 94 com o nome de Programa Saúde da Família. Houve essa mudança, alteração de nome, porque o programa existe essa conotação de ser uma, um, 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 um processo que tem começo, meio e fim e a estratégia não. A estratégia é algo que não teria fim. Então, por isso, houve essa alteração de programa de saúde da família para a estratégia de saúde da família. E foi criada para a substituição da atenção básica. Na verdade, é, foi considerada um substitutivo, hoje é uma, um ex prioritário da atenção básica, criando vínculos. Mais duradouros, isso é realidade na Estratégia de Saúde da Família, essa criação de vínculos mais duradouros com a população e é um eixo bastante uma diretriz bastante importante da Estratégia de Saúde da Família, enfatizando a prevenção e pro promoção da saúde, justamente que são procedimentos mais simples, mais baratos e mais eficientes. São um Procedimentos mais baratos também. Então, isso está correto, mas não é normalizado pela norma operacional complexa e sim pela norma operacional básica de 96 na parte de PAB variável né? piso de atenção básica variável. Se a visita domiciliar é um procedimento rotineiro, preferencialmente realizado pelo agente comunitário de saúde. O agente comunitário da saúde, ele pode fazer essas visitas domiciliar, domiciliares e ele é encarregado de fazer pelo menos uma vez ao mês em todas as famílias, mas ele não vai realizar procedimentos, ele não vai realizar, ele vai trazer as informações para a equipe de saúde da família e a equipe de saúde da família em reuniões multiprofissionais vão decidir ah, há necessidade de fazer realmente né, esses procedimentos de visita domiciliar rotineiros, porque o paciente apresenta, por exemplo, se apresenta acamado e dessa forma ele vai ter que uma vez ao mês so, é, receber essas visitas domiciliares, por exemplo. Existem algumas outras situações que o os pacientes também vão receber, por exemplo, essas visitas domiciliares, mas isso é decidido numa equipe multiprofissional. Claro que o agente comunitário ele vai fazer a visita e ele pode trazer essas informações, mas ele não é um, um procedimento preferencialmente utilizado pelo agente comunitário, principalmente nos casos de pacientes acamados. Nesse caso, a equipe multiprofissional, o médico, o enfermeiro, devem fazer parte dessa equipe que vai fazer essa visita domiciliar. O agente comunitário junto com o agente comunitário junto. B, o território e a população adscrita. Sim, isso é correto quando a gente pensa em estratégia da saúde da família e é uma diretriz muito importante na estratégia. A atenção individual, não. Até o nome falar, estratégia de saúde da família. Então a gente já está pensando não no indivíduo, mas na família. Então já está pensando em algo mais coletivo dessa forma essa alternativa B já se encontra errada mas vamos analisar ela mais a centralização na verdade é a descentralização então a estratégia ela descentralizou ao máximo não foi uma nem uma municipalização mas uma o aconteceu a, a, a o que o próprio, a unidade vai realizar todos os procedimentos, vai entender, vai conhecer essa população. Então, houve uma descentralização do município até para bairro ou para unidade que está se fazendo esse tipo de trabalho de estratégia de saúde da família. Então, essa é uma descentralização até maior do que a municipalização, então não é centralização e o atendimento de complexidades, na verdade, atendimento da, da atenção básica, né? Então é aí também se encontra incorreto. E a, a é uma estratégia do SUS devendo estar em consonância com seus princípios e diretrizes. Tudo que faz parte do SUS deve estar em consonância, deve é, seguir, né? Todas as diretrizes e princípios que o SUS tem e isso é Todos os, todos os serviços que podem fazer parte do SUS. Então essa é uma alternativa correta e essa é a alternativa A, da, que estava correta no quiz 752. Agora a gente vai para o quiz 753. Monte também concurso para buco. A utilização de a, a ATF, aplicação tópica de fluor primeiro. Na verdade, isso é um termo que não foi colocado na própria questão essa essa definição do que é essa sigla ATF. Então você deve saber ATF é a aplicação tópica de flúor. Isso está no, na, no nos, nas diretrizes da política nacional de saúde bucal. E olha que pergunta. Claro que depois que a gente olha a gente meio que deduz, mas já na própria no próprio enunciado já envolve um conhecimento prévio. Com abrangência universal é recomendada para publicações na qual nas quais se con constate. A exposição à água de abastecimento com flúor, b exposição ao flúor na água a menos de 5 anos, CPOD menor que 3 aos 12 anos de idade e mai, mais de 30% dos indivíduos do grupo são livres de cárie aos é, 12 anos de idade. Então, quando que a, a, a aplicação tópica de flúor é indicada para toda a população, nas quais se constate o que? Nessa... Dentro dessas alternativas. E isso está presente, como eu falei, nas diretrizes da Política Nacional de Saúde Bucal, de, que data de 2004, o programa Brasil Sorridente. O Brasil Sorridente, quando a gente pensa, não é só aquela, aquela implantação dos centros de especialidade odontológica, mas é a política de saúde bucal como um todo. E a aplicação de flúor é um eixo bastante importante da Política Nacional de Saúde Bucal. Para justamente ser um instrumento de diminuição do do CPOD, que há, há, é comprovado cientificamente que essa aplicação em águas de abastecimento é eficiente. Então, é, quando que se é, utiliza essa aplicação tópica de flúor para to toda a população? Exposição à água de abastecimento com flúor? Se existe essa exposição à água de abastecimento com flúor, teoricamente não há necessidade. B. Exposição de, ao flúor na água há menos de cinco anos. Quer dizer. É, se realiza, tá, está se realizando o programa de, de é, floretação das águas de abastecimento, por exemplo, há dois anos, aí sim, isso é indicado a utilização de aplicação tópica de flúor e isso está nas diretrizes. Não é uma informação que é da minha cabeça é uma informação que existe num documento. Então, há, depois eu vou mostrar para você justamente aonde está esse nas diretrizes essa questão de aplicação tópica de flúor e para quem é indicado. Justamente para quem tem essa exposição à flúor na água há menos de cinco anos, há dois anos, um ano, três anos, quatro anos, vão ser, vai ser indicada a realização de aplicação tópica de flor. C, CPLD menor que 3 aos 12 anos. É justamente ao contrário, CPLD maior que 3, que era uma das metas que foi atingida e era algo recomendado pela OMS no, no ano de 2000. E D, mais de 30% dos indivíduos do grupo são livres de cara. Na verdade, aqui é o contrário, menos de 30% de, dos indivíduos são livres de cara. Então, por exemplo, de 10 crianças... Examinadas aos 12 anos de idade, por exemplo, dois só têm não, não, cari zero. Os outros têm tem presença de cari, CPOD maior que um. Então onde a gente encontra isso? Nesse documento, diretrizes da Política Nacional de Saúde Bucal, que data de 2004, já é um, um documento já mais antigo, 16 anos já. E onde ele fala que a utilização da ATF, a aplicação tópica de flúor com abrangência universal, quer dizer, indicado para todo mundo, é recomendada para populações nas quais constate uma ou mais das seguintes situações. Então, pode ser uma ou mais, claro. Então, exposição à água de abastecimento sem flúor, então não existe essa fluoretação dessas águas. Exposição à água de abastecimento contendo Naturalmente baixos teores de flúor, então até 0,54 partes por milhão de flúor, PPMs. C, exposição a flúor na água há menos de 5 anos, justamente a alternativa que a gente assinalou como correta, e D, D e E ainda, CPOD maior que 3 anos, era o contrário, CPOD menor que 3 anos, falava-se na, na alternativa, e menos de 30% ou é dos indivíduos do grupo são livres de cara. Então, naquela era mais de 30% dos indivíduos são livres de cara. Mais de 30% pode ser 100%. Por exemplo, 10 de 10 crianças, 10 são livres de cara e vai fazer a aplicação tópica de flor. Isso é simples de entender. Claro que essa, esses números são números muito decorebas. E isso aqui também poderia estar, por exemplo, num, no seu caderninho, na ca, caderneta decoreba, para o concurso da Banca RBO. Seja ele Belo Horizonte, seja ele São Sebastião. Agora vamos para o quiz 754, é... a técnica de Go gates ainda o concurso de Montemore. Só para fazer um comentário aqui, todas essas questões desse, dessa semana, questões por enquanto da, do concurso de cirurgião buco, e para você entender que as questões, pra, mesmo para especialidade, para buco maxilo, envolviam questões de conhecimentos básicos, né? conhecimentos do SUS a anterior do a 753 e a 752 foram questões relativas à saúde pública e não foram as únicas tem mais questões de saúde pública se você vai prestar um concurso para especialidade existe essa essa possibilidade de cair questões de saúde pública dentro dos conhecimentos específicos da sua especialidade. E eu sei que em Belo Horizonte vai acontecer o concurso para várias especialidades, então o conhecimento de saúde pública é importante e pode vir junto, né, dentro das questões de conhecimentos específicos e isso a, a banca Rebel tem feito na, nesses concursos para especialista. Então outra é esse essa questão também gerou um pouco de dúvida. Na verdade, a maioria das pessoas erraram quando a gente publicou essa, essa, esse quiz né, no, no Instagram. Então, muitas pessoas acabaram errando essa questão e então, vale a pena prestar atenção. A alternativa A promove a anestesia motora em toda a extensão do nervo mandibular, B realiza o bloqueio dos nervos alveolar superior e médio e infraorbitário. C possui a técnica direta e indireta, sendo a indireta o modo comumente utilizado. E D, com uma agulha longa, posiciona-se a seringa no nível do canino e premolares inferiores do lado oposto ao que se quer anestesiar, puncionando na face lateral da depressão térmico-temporal, medialmente ao tendão do músculo temporal, paralelo ao plano extra -bucal previamente traçado, de baixo para cima e de fora para dentro, para que a agulha chegue ao... Colo do Conde. Primeira situação, técnica de gol Gates. Então ninguém grita gol né? com boca fechada. Então essa é a diferença de vaselina com gol Gates. Né? Então, gol Gates, técnica de boca aberta, vaselina técnica de boca fechada. Gol Gates é a técnica que realmente vai anestesiar de forma é, completa o nervo mandibular. Então, é uma anestesia verdadeiramente troncular. As Outras do nervo alveolar inferior, vaselina e nós, elas não são tronculares verdadeiras, somente a Golgates, porque ela vai anestesar todo o trajeto do nervo mandibular. Esse é um outro detalhe importante. Agora, muitas pessoas acabaram respondendo a alternativa A, ah, por quê? Falaram que promove anestesia em toda a extensão do nervo mandibular. Tá certo, mas não anestesia motora, porque o nervo. Trigênio é um nervo sensitivo, então não faz sentido essa palavra motor aqui nessa alternativa A. Por isso que essa alternativa está incorreta. Então tem que se atentar a detalhes na, na hora de resolver as questões e o detalhe aqui é a parte motora. O que fez com que grande parte das pessoas lessem, na verdade não lessem a palavra ou lessem de forma rápida e acabavam colocando a alternativa A e essa alternativa A provavelmente não... Estava aí por acaso, é justamente para pegar, fazer uma pegadinha mesmo. A alternativa B realiza o bloqueio dos nervos alveolar superior e médio e infraorbitário até pode, né? Mas de forma totalmente se foi a técnica errada. né? Então não é esse o, a, a, o objetivo da técnica anestésica de Goldgates. C possui a técnica direta e indireta. Direta e indireta seria a, a técnica do da anestesia do nervo alveolar inferior, ou a técnica pterigo mandibular Não é a de Gol Gates, então isso também é errado, a correta é justamente o que fala da técnica em si, como que você vai fazer essa técnica, posiciona a seringa no nível do canine para do lado oposto, então se eu vou fazer do lado esquerdo, do lado direito a seringa, vai-se utilizar a agulha longa e vai-se funcionar a região tem na, na face lateral da depressão térgica tem o moramo parece é uma anestesia que parece que vai pegar a região dos dentes superiores então ela vai de baixo para cima então isso é importante essa, essa inclinação da, da agulha e na hora que a gente punciona fala nossa mas eu vou anestesiar a parte de cima claro porque a gente tem que pegar a agulha tem que chegar à região do colo do côndilo, que é onde passa nas proximidades o nervo mandibular, e como a gente quer anestesiar o nervo mandibular, anestesiar de forma troncular, essa região tem que ser acessada através principalmente de agulha longa, uma agulha curta não vai conseguir se chegar até essa região. Então essa é uma pergunta que gerou dúvidas, pessoas, muitas pessoas erraram no Instagram principalmente, e vale esse detalhe importante de que não é anestesia motor e sim anestesia sensitivo. Quiz 755 é um estudo radiológico por meio de contraste de glândulas salivares. Bem tranquilo, questão bem fácil. Aqui até quem ainda não assistiu a superclass de patologia de glândula salivar, vai lá e assiste que eu dou, eu dou mais detalhes ainda a respeito dessa, dessa questão. Vou falar rapidamente, mas na, na superclass que a gente dá, são lives que a gente faz às terças-feiras às 19. Eu dei mais detalhes a respeito de, dessa questão e de várias questões parecidas com essa. A: densitometria, B: cialografia, sedacrio, cistografia e D: radiografia de cavo. Na verdade, sempre quando a gente pensa em cialo, vai estar relacionado com glândula salivar. Então, cialografia é o estudo radiológico por meio de contraste de glândulas salivares. Que tipo de contraste vai ser utilizado? Contraste com é, substâncias iodadas que é aplicado na região dos ductos, de, da glândula parótida principalmente, pode ser até em outras, mas eu vou mostrar uma foto aqui da, da parótida, em que é, vai se estudar se existem estenoses, se existem obstruções, se existem problemas relacionados ao trajeto do ducto dessas glândulas. Só que aqui a gente vê né, essa aplicação. E esse contraste iodado vai permear, vai, vai perfusionar por toda a região de ducto de glândula salivar, em, chegando até a região de ácinos de né, da, da glândula a ser estudada. É uma técnica difícil, não é uma técnica tão simples. Poucas pessoas têm um treinamento bastante acurado dessa técnica e hoje em dia existem exames imaginológicos de melhor... É, a curácia quando comparados à cialografia. Por isso ela é um exame que caiu em desuso, mas a banca a RBO gosta desse tipo de pergunta. Aqui só para mostrar, ilustrar para você essa, como que é realizado esse exame, como que ele aparece radiograficamente. E por fim o quiz 756, o último quiz da semana. né, e Questão da Indepac Osasco 2018. A candidíase oral ou candidose caracteriza-se por ser a infecção fúngica mais comum no homem. É causada pela Candida albicans. Diversos são as apresentações clínicas. Aquela que é caracterizada quando se observa a presença de mancha plana de cor vermelha, mais comum no palato e dorso de língua, com sensação de queimação e dor que está fortemente associada à história prévia de antibiótico -terapia. Xerostomia, né? xerostomia e imunossupressão, é chamada de que tipo de candidíase? Essa questão também gerou um pouquinho de dúvidas, né? alguns responderam errado, mas não é uma questão tão difícil quanto, por exemplo, a de Golgates, né? é uma questão mais fácil. E por que, que a gente colocou, é, eu falei que era maratona em RBO e estou colocando a questão da banca Indepac? Porque a RBO e Indepac são bancas com o edital igual. E as questões são muito parecidas. Então, provavelmente, se você estuda questões da banca você também vai já estar estudando para a banca RBO. Não por acaso, eu coloquei nessa, nessa semana, nessa décima segunda semana, que a gente está fazendo essa maratona RBO justamente para quem vai prestar o concurso de São Sebastião, o concurso de Belo Horizonte, para você direcionar ainda mais o seu estudo. Então, se tiver banca questões da banca Indepax, é um direcionamento também para a banca RBO. A pseudomembranosa B hiperplásica C eritematosa e D atrófica crônica. A alternativa correta onde fala, né, que diversas apresentações clínicas, aquela que é caracterizada com a presença de mancha plana de cor vermelha. Então, a alternativa A a gente já elimina, porque é, são placas brancas removíveis à raspagem. A hiperplásica são placas brancas não removíveis à raspagem. Elas podem ser confundidas, inclusive, com lesões de leucoplasia. E existe uma, uma controvérsia na literatura se essas placas são... Se a candidíase causa realmente essa formação dessas candidíase... Ou o fungo candida causa realmente essas formações de candidíase hiperplástica ou se são leucoplasias contaminadas por fungo cândida, por exemplo. Eritematosa é o gabarito correto e a atrófica crônica, por exemplo, seriam aquelas lesões relacionadas principalmente ao uso constante da prótese em que Todo mundo que já atendeu paciente usuário de prótese total já deve ter visto um paciente com a estomatite protética, que é também a chamada candidíase atrófica crônica. É aquele onde a gente vê a área chapeável do palato, está toda avermelhada. É uma, um tipo de candidíase atrófica crônica. Ela não está relacionada com essa questão de antibiótico-terapia, xerostomia e imunossupressão. E sim a presença ou uso constante da prótese sem, sem deixar o palato... É, respirar né? sem deixar o palato é, sem uso de prótese. Então, isso acontece na atrófica crônica. Já a eritematosa, sim, ela tem relação direta com uma antibiótico-terapia prolongada, a diminuição do fluxo salivar e, inclusive, também imunossupressão. E aí podem ter o que a gente chama de lesão beijada, justamente que está falando aqui, mais comum no palato e dorso de língua. O paciente tem lesão no palato. Aí, como a língua. Em muitas situações, vai encostando na região do palato, pode contaminar por, por é, contato essa região de dorso de língua também. Então, por isso que é comum na região do palato e na região de língua o que a gente chama de lesão beijada pela, por, por esse contato da, do dorso lingual com o palato que geralmente é a região primeira primariamente contaminada só para mostrar uma figura exemplificando, não é aquele palato todo avermelhado que isso seria a candidíase atrófica crônica ou estomatite protética. Então essa foi a semana é, 12 da, dos quizzes da CD Concursos. A gente toda semana tá tem feito os quizzes, uma, uma vez ao dia a gente publica esses quizzes no Facebook e no Instagram e agora a gente vai publicar inclusive de domingo né, esses quizzes para que a gente abranja todos os dias da semana e você tenha o contato diário com, com, os, com conosco. Lembrando, toda terça a gente tem a superclass, isso é transmitido no YouTube. Às quintas, agora a gente vai ter as lives no Instagram. A gente ainda está definindo o nome do, das lives, mas é, semana passada a gente teve. Entrevistou uma aluna nossa, a Mariana, que. Foi a primeira colocada no, no concurso de Piracicaba. Na semana que vem, vamos dar continuidade a essas nossas entrevistas com os nossos alunos aprovados na no, nos concursos públicos. Então, se você é de Belo Horizonte, que está convidado, semana que vem, dia 18, sábado, a gente estará em Belo Horizonte. Das 9 às 17 horas, no Hotel Royal Golden Savas. Eu vou deixar o link aqui para você fazer a inscrição. Ah, Darcy, eu não posso estar presente, mas eu quero prestar o concurso, eu quero estudar, eu quero ter essa aula para mim para eu para eu poder estudar direcionado ou para São Sebastião, por exemplo, que é a banca que vai fazer o concurso também de, de que é a banca RBO. Ah, pode adquirir a, a Superclass sem nenhum problema, você vai estudar por pela Superclass, que é uma aula direcionada à banca RBO. Então, te vejo, a gente se vê durante a semana, porque a gente tem postado muitos conteúdos e